Good morning. So, gehen wir raus zum Red Bull? Ja, die sind ja alle schon weg, die meisten. Licenza de lotteria, eh? Finalmente então, o certificado dentro de cada uma das duplas passará à final. Mario, hast du den? Ja. Ach, Mario, ja. Yeah. Also. Eu sei que eu não vou tirar daqui porque tenho medo das alturas, aliás, porque eu sempre paguei para contar aqui se vida é esta história. Thank you.
Temos então na rocha Artem Siltsenko. Das rondas, das pernas.